conhecer, aproveitar um pouquinho desse meu Rio de Janeiro, né? Esse paraíso. Ultimamente vem sofrendo, né? Esse episódio que todos acompanham na televisão com violência, mas o Rio de Janeiro ainda continua lindo, né? Daí, na Praia da Barra da Tijuca, um lugar maravilhoso. Tirando aqui um pouquinho dessa praia, essa beleza.